E aí, galera? Salve, já vai chegando. E aí, galera, beleza? Como você está? Tá tudo certo? É, galera. Aí, ó, nosso time, mano. Nosso time tá uma máquina, velho. Nós praticamente já é campeão de tudo, velho. Nós praticamente é campeão de tudo agora. Savarino, Bruno Henrique, é o time. Esse que é o Leandro Rodrigues, pode pegar. O Azaporga, é bom time. Vamos lá na transferência. Vou comprar um zagueiro pra essa temporada. Eu acho que vai ser Guilherme Arana, hein? Vai ser o Guilherme. Vou dar 37 pra ele. O Guilherme Arana é do CSA. Vamos colocar aqui. Certinho, galera. Já melhoramos demais nossa defesa e nosso ataque, hein? Vamos lá pro jogo da Copa do Nordeste. Jogo aí contra o Salgueiro. 3-0, boa. Hazard se lesionou. Jogo contra o Santa Cruz. Bruno Henrique aos 87. Eu corto Vitória. Seis a zero em cima do Vitória. Savarino, meu Deus, Arana, vai ficar aí, vai logo, vai, moleque. Jogo contra o Vitória. Nossa, 5-0 em cima do Vitória. Final da Recopa. Jogo contra o 13. Nossa, que isso. Que isso, minha gente. Jogo contra o CRB. Savarino. Boa. 1-0. Salve, banho. Tudo bem? Tá pela... Ah, é, tu tá pela... Pela buiá mesmo. Tá certo, né? Pela buiá mesmo. Jogo contra o Sampaio Correia. Bruno Henrique. Kelvin. 5-0, hein, galera? Copa do Nordeste, quarta de final. Boa, gol do Jorginho. Campeão? Uhum. Hazard. Boa. 4-2 na semifinal. Tamo na final contra o Fortaleza. Fortaleza é perigoso. Vou jogar essa final. Vou jogar essa final. Já é campeão, talvez. Lá vem chance pro Ceará. Domina. Rouba a bola. Golaço. 1-0. Lá vem mais uma chance pro Ceará. Ceará, CRB, quer dizer. CRB é muito apelão. Na trave. Driblou. Driblou. Golaço. Que isso, tropa. Lá vai mais uma. Golaço. Golaço do Savarino. De curva. Ainda bem que eu não bati de três dedos. Ainda bem que não bati de três dedos, senão... Lascar tudo. Lá vem o Fortaleza. Ó, o Fortaleza vindo. Tira a zaga, tira a zaga. É a melhor zaga do mundo. CSA, hein, mano. Nossa, olha o chute, hein. Será que vai? Golaço.
Dois gols de falta numa partida só, velho. Caramba, hein? A equipe tá muito massa, velho. Tá ótima, mano. Essa foi a melhor equipe que eu já treinei na minha vida, sério. Nossa, como é que ele isolou? Ixi! Como é que ele isolou aquilo? Mas essa foi uma das melhores equipes que eu já treinei, velho. Sério, galera. Vai. Lançamento na cara do gol. Na cara do gol. Não falei que já era campeão? Não é, mano? Tu tem razão. Golaço. Agora dá pra simular o jogo de volta. Boa. Simular o jogo de volta. Que ele não pega mais. Aí, não pega mais. Campeão, bicampeão da Copa do Nordeste. Isso mesmo, galera. Bicampeão da Copa do Nordeste. Eu falei que nós ia ser bicampeão, né? Eu nunca minto. Rossi, que golaço, velho. Não sei, cara. Depende do como o time se jogar, né? Se a gente tá na Libertadores. Se a gente ganhar o Mundial, aí sim, é só uma temporada. Nossa, ixi, perdemos do Atlético Mineiro. Não é assim, não. Como é que é ser campeão de tudo? Olha, velho. O que tá acontecendo, velho? Opa, tá tudo certo no time, hein? Ah, mano, apertei errado, velho. Não quero jogar. Não quero jogar esse jogo, velho. Golaço. Só foi um toque de cobertura, mano. Que Alisson? O goleiro do Liverpool? Nem a pau, não vai dar certo. Eu acho que ele é mais de 200 milhões. Olha o gol. Tirarana. É o do Liverpool? Nossa, pelo amor de Deus, velho. Sério, você conseguiu? Ah, então vamos tentar. Então bora tentar. Os comentários estão atrasados? Ou tá normal? Não, velho, que eu fiz? Eu ia chutar a bola. Ah, não. Precisa tomar um gol. Goleiro Everson. Beleza, bora lá então. Ai, meu lápis caiu. Bora lá então. Ah lá, tomou 98 milhões. Vamos ver aqui. Donnarumma. Acho que é assim. Aqui, ó. 56 milhões, eu acho que vai dar, hein? 86 milhões, será que o Liverpool aceita? Aceitou. Alisson é do CSA, galera. Que apelanidade é essa? Nossa, nossa defesa foi cair 81. Nossa, que isso. Nossa, olha como a equipe melhorou muito. Pera aí, galera, deixa eu sair aqui e voltar de novo. Aí, voltou normal. Terceiro lugar, jogo contra o Fluminense. Ah, empatar, velho. O time só empata. Copa do Brasil.
Bruno Henrique e o Hazard. O Hazard vai se aposentar na próxima temporada, mas espero que a gente não precise de uma próxima temporada pra ganhar tudo logo. Mano, espero, velho. Espero que nós ganhemos tudo, velho. Mano, espero que nós ganhemos tudo. Hazard, Rossi e o Jorginho. Tá, 7x0 na ABC. Libertadores, hein? Estreia oficial na Libertadores. 4x1. Num grupo que tem Boca Juniors. Ah, não acredito, velho. Mano, não dá pra ficar empatando. Não dá pra ficar empatando. Olha a merda dessa equipe, velho. Fica empatando. Jogo contra o Boca Juniors. Ah, velho, não acredito. Eu achei que ia perder pro Boca Juniors, velho. Tá acontecendo com essa equipe, velho? Olha, tomando gol. O Alisson tá segurando bosta nenhuma. O Alisson tá segurando bosta nenhuma. Nossa, 3x1. Tem que respeitar, velho. Jogo contra o Goiás. Rei Pelé, hein? Nosso estádio. Savarino. Bruno Henrique, boa. 27 pontos no brasileiro. Terceira fase da Copa do Brasil. Jorginho, mano. Jorginho tá mais... Mano, Jorginho tá marcando... Ô, ônibus desgramado. Jorginho tá marcando presença, velho. Aqui no CSA, velho. Nunca vi um jogador tão diferenciado na minha vida. E o cara é italiano, nada a ver. O cara é brasileiro, velho. Vai ser convocado pra seleção brasileira aí. Não quero nem saber. Quero nem saber. Vai ser convocado pela seleção brasileira. Jogo contra o Náutico. Cê é louco, ó. É vapo nas cachorras, vai. Vapo nas cachorras. Boa, Savarino. Nossa, o cara querendo o Kevin. O Ajax querendo o Savaria. O Sol América é nosso freguês. Todo mundo sabe disso. Ah, não. Era Chapecoense. Era Chapecoense. É verdade. Aí o outro reconstruindo, nós faz nessa temporada mesmo, nesse ponto mesmo. Boa, mano, uma ótima ideia. E pra perder de 2x0 pro Botafogo, né, seus filhos de rapadura. Nossa. O time só gosta de perder pra clube pequeno. Eu acho que é energia, velho. Mano, olha essa equipe, mal apelona, velho. Olha. Mano, para com isso, velho. Já é 3 derrotas, velho. 2 derrotas seguidas, velho. 2 derrotas seguidas. Pelo amor de Deus, mano. Boa, uma vitória contra o Boca Juniors. Isso é muito importante. Jogo do Coritiba. Coritiba Nelson. Líderes isolados. Jogo contra o Sampaio. 1x0. Jogo de volta tem que... Mano, olha esse clube. Só dá uma olhada nesse clube aqui, galera. Uma olhada só. Vê se esse clube aqui não é pra ganhar tudo. Mano, só vê. Mano, com 21 milhões eu consegui isso aqui. O Savarino e o Rossi. É assim você termina essa temporada caso ganhe tudo.
Daí na segunda você vai em outro clube e não faz absolutamente nada. Tipo que eu experimento para ver se o CSA não tivesse comigo. É isso que você tá querendo falar? Seria uma boa. Boa. Aí eu faço uma live, mano. Eu acho que quarta-feira eu vou fazer isso, se nós sair bem. Se nós sair bem. Quarta-feira eu acho que eu faço. Depois de amanhã. Golaço. Tá pra... Golaço. Golaço do Hazard, ó. O cara meteu uma bombada, depois a bola sobrou pro Hazard e tá lá dentro, hein. Lá vem. Tirou. É pro camisa 7. Na trave. Nossa. Ixi. Vai. Golaço. Ah. Bora, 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 bora. É pra decretar. Tamo nas quartas de final, parça. Vamos lá pro outro esporte freguês. Esporte freguês. Ah, velho, sempre acontece isso em live. Sempre descarrega, mano. Pera aí, galera. Beleza. Você é o cara do... Lá do meu... Do meu... Ixi. Ah, tá. Você é o cara lá do WhatsApp? Que eu pedi a tática, é, cara? Você é o cara lá da tática? Deixa eu virar aqui. Nossa. Pronto. Você é o cara lá do WhatsApp? Pera aí. Você é o cara lá do meu WhatsApp? Você falou que achou que era uma menina que gostava de jogo de futebol? Ah, tá. Passamos na Libertadores. Tá, prelo, 3x3 com São Paulo. Achei que já tinha ganhado. Jogo contra o Atlético Mineiro. O time mandou, mano. Com nós, o time do Atlético Mineiro mandou lá, mano. Enquanto nós tava jogando Série B com o CSA, eles estavam lá, mano, mandando no campeonato e ganhando o Mundial, lembra? Ave Maria, tomei um susto. Achei que era um Bayern de Munique. Eu ia aceitar, tô falando. Ah, tá. A tática que deu vapo no Flamengo. Eu sou botafoguense. Eu nasci em Maceió. Fui pra São Paulo criança. Com 5 anos. Eu fiquei até meus 7 anos lá em São Paulo. Aí depois eu morei 2 anos no Rio de Janeiro. Com 9 anos saí de lá. Eu cheguei lá com 7 anos, saí de lá com 9 anos do Rio, lá de Volta Redonda. Aí eu voltei pra cá, pra Maceió aqui. E agora eu sou botafoguense por causa daqueles 2 anos que eu passei lá no Rio.
Só que se o Botafogo de coração mesmo, tá ligado? Vou reconstruir meu Botafogo depois. Eu não, eu sou Botafogo. Eu falei, lembra que eu falei que eu era Botafogo? Eu não falei, eu sou Botafogo, parça. Botafogo no diabo. Botafogo no diabo. Ha, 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 ha. Bota. É porque eu falei isso pra mim não tomar um clickbait dos moleques que tava aqui na live. Jogou contra o Fluminense. Dorminense, né? Pior clube do mundo. Não tem nem mundial. Fluminense não tem mundial. Fluminense não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Eles visual o Fluminense, não, não o Palmeiras, tadinho. Sempre chegando longe nas suas conquistas, velho. Boa, Bruna. É só vapa nas cachorras. Tem que respeitar. Um empate de 1-1. Vamos jogar esse jogo, velho. Porque estamos empatando contra o Melgar nas oitavas de Libertadores. Eu não quero cair nessa oitava, velho. Ah. Mas ainda vem chance pra nós, hein? Upa, cavalinho. Ah, Berg. Vou cortar sua pipa, moleque. Vou tocar lá no 7. Vai. Golaço do Hazard. É pra empatar. Olha, velho. A driblada do Hazard. Até ficar na cara do gol. CSA na sua primeira Libertadores e já folgando, mano. Tem que respeitar, né? Ó. Oh. Aí, ó, na sua primeira Libertadores, os caras já chegam folgando. Chega virando um jogo, velho. Esse cara é muito apelão, parça. Hashtag melhor clube do mundo, mano. Aí, ó, melhor clube do mundo. Não, o Fluminense tem mundial não, pelo amor de Deus. Vira essa boca pra lá. Isso nem era mundial, velho. Isso daí era Copa São Paulo. É o título que o Palmeiras diz que tem também. É a mesma coisa. Copa São Paulo. Todo mundo sabe lá no Rio, velho. Então, meu filho, eu sei disso. Morei 2 anos no Rio. Vivia com o Fluminense na minha cola. Os caras falaram que também não tinha mundial. Porque era só de 52. Eu sei disso. Era Copa São Paulo. Eu, hein? Eu, hein? Eu tenho medo dessa sua resposta aí. Eu achei que ia fazer um golaço. Se eu fizesse esse gol, eu ia botar minha cabeça. Ia colocar minha cabeça na terra. Mas estamos nas quartas de finalíssimas. Ai. Que? Levou o melhor sobre o Corinthians na final da competição. Talvez será a segunda edição da Copa Rio. É Copa Rio, né? Copa São Paulo não. Então, né? Mundial. O Flamengo não é um time.
Flamengo também não é time. O Flamengo é bosta nenhuma. Flamengo não é bosta nenhuma. Flamengo não é bosta nenhuma. Flamengo não é bosta nenhuma. O Flamengo é uma porra de um rebaixado. Santos não tem mundial. Claro que tem vacilão. Mano, mas será, mano, será que Copa Rio é mundial, velho? Mesmo? Sério? Porque Copa Rio é mundial? Mano, Copa Rio é mundial, é? Sério? Copa Rio é mundial mesmo? Ah, águilas douradas, as ideias, o Cebolinha. Águilas douradas, hein? 3-0 no Águias Douradas. Tem que respeitar, parça. Jogo contra o Cuiabáier. Nossa, tadinho do Cuiabáier, velho. Jogo de volta. Águias Douradas. Águilas, não é águia. Não é águias, é águilas. Boa, 6-0 no agregado. Sem nenhum gol tomado, hein? Estamos na semifinal. 1-2. Jorginho, 3-0 em cima do Corinthians. E é campeão brasileiro, mano. Bicampeão brasileiro, né? Bicampeão brasileiro com 80 pontos. Caramba, hein? Nós levantou título sem jogar, praticamente. Bicampeão brasileiro, bicampeão da Copa do Nordeste, bicampeão da Copa do Brasil e campeão da segunda divisão. Só falta a Libertadores. Hazard. Semifinal, hein? Ó. Jogo contra o Botafogo no dia... Mano, meu Botafogo, velho. Jogo e o Van. Mano, esse jogo nem ligo, velho. Meu Botafogo é um guerreiro de estar aqui. Cadê? Ah, não, velho. Meu Botafogo tá em 20º, mano. Ah, lá. Cadê, velho? Isso é louco. Meu Botafogo tá rebaixado, mano. Ai, meu Botafogo. Puxado, velho. De novo tem que viver esse drama. Pelo amor de Deus. Meu Botafogo. Meu Botafogo tá rebaixado, menor. Tá rebaixado, menor. Não acredito, irmão. Não, tá ligado, passa. Já é, mano. Já é. Me bota fogo. Ai. Não. Gol do Rony pra piorar. Não, velho. Que? No jogo Botafogo vai jogar a Série B. Nós, graças a Deus, na vida real, mano, nós vamos jogar a Série A. Are, Botafogo vai jogar a Série A. Arerê, o Botafogo vai jogar a Série A na vida real. Deu mole, menor. Deu mole, menor. Golaço. É verdade, hein? Botafogo campeão da Série B e ainda vai ser campeão da Série A esse ano. Cruzeiro vai levar tudo daqui a 2029, você vai ver. Ronaldo vai fazer um dos melhores times do mundo, do Brasil, velho. O cara deu 400 milhões, mano, no banco do Cruzeiro, velho. Isso daí é tipo o valor do Flamengo. Na verdade, mais que o valor do Flamengo, tá ligado? Ah, é, mano. São Paulo é o Palmeiras é freguês do CSA.
Ah, velho. Ah, o Cruzeiro também é freguês do CSA na vida real, não é? Opa, dá pra repetir? O Cosmo me atrapalhou, velho. Golaço do Hazard, velho. Tamo na final da Libertadores. Tá ligado, irmão? É só comemorar. Ah. Tá prelo, o golaço que eu ia meter. Fala, Zezé, bom dia. Cara, se não ganhar do CSA, pelo amor de Deus, né? Só o Cruzeiro. Quem que falou isso? Foi o Thiago Mendes? Thiago Med Neves, quer dizer? Foi o Thiago Neves que falou isso? Quando ele foi cobrar salário do Cruzeiro? É, o Thiago Neves. Ele cobrou. Esse vídeo também foi o que ele cobrou o salário, né? Do Cruzeiro. CCA é mito. CCA é lenda. Ixi. O Thiago Neves perdeu o pênalti mais importante? Eu, hein? Final da Copa do Brasil. Vamos ver. Vamos ganhar CSA. Vamos ganhar CSA. Vamos ganhar CSA. Vamos ganhar CSA. Alisson pra catar a bola. Lá vem chance pro CSA. Final de Copa do Brasil. Toca lá pro C. Toca lá pro Hazard. Que golaço. Hazard, camisa 7. Lança a comemoração do Cristiano Ronaldo. Ih, Ave Maria. Ah, não, mano. A torcida do CSA fica puta com aquilo que acabou de acontecer. Lá vem chance pro Bragantino, é de falta. Tira a bola, tira a bola. Bora, equipe, hein? Vai ganhar nos pênaltis de novo, igual aconteceu antes. Boa, última chance. Ah, velho, ah, não. Vai tomar no car. Cotovelo, mano. Você é louco. Do nada. Achando que era a chance. Só de raiva eu vou fazer isso também. Para os filhos da mãe prender. Ué, o que que aconteceu? Eu perdi a Copa do Brasil? Como assim? Nossa, velho, nós perdemos a Copa do Brasil, mano. Vamos jogar esse jogo aqui da final da Libertadores. Cê é louco, mano. Como assim? Perdi a Copa do Brasil. Calma que tá tudo sob controle, hein? Tocou pro Hazard. Cadê, mano? Pra cruzar aqui pro cara, o cara nem tá. Abriu, lindo, que golaço do Hazard na final da Libertadores. Às vezes o jogo buga, velho. Mano, não devia ter pênalti, velho. Não devia ter pênalti aquela Copa do Brasil, velho.
Devia ter pena de aquela Copa do Brasil, porque não valeu, mano. Ah, tá, isso aqui eu tomar um gol com um Alisson no gol, velho. Só a Chape mesmo pra fazer aquele feito histórico, velho. Que golaço. Como ganhar tudo em uma temporada só. O CSA não conseguiu isso. Perdeu pro... Ah, tá, acho que ele ia perder aquele gol. O Alisson tá na mão. Lá vem chance pro CSA. Foi muito forte. Nossa, velho, pelo amor de Deus. Conseguiu vencer a mesma acima? Como assim? Golaço do Hazard. Bateu na trave. Depois entrou. 3-0 na Libertadores, galera. A torcida do CSA tá louca. Eita. Tá louca demais. Eles estão loucos demais. Alisson. Perdeu o pênalti mais importante de todo o campeonato. Precisava vencer. Consegui, consegui. Ganhamos campeões da Libertadores. Boa, galera. Tamo no Mundial de Clubes. Tamo no Mundial de Clubes. Tamo no Mundial de Clubes. Primeira Libertadores do CSA. Primeira Libertadores do CSA. Vamos simular esse jogo contra o Cruzeiro ou Casa ou Zaka. Mundial de Clubes, estamos na final, galera. É contra o Bayern, mano. É contra o Bayern de Munique, galera. Bora jogar esse jogo. Porque a final é só uma, hein, galera. O quê? Porque ele falou. De novo, estou aqui e nunca desisti. Eu vim para te apoiar, não vou te abandonar. Valeu, mano. Brigadão. Lançou um cruzamento. Tá na cara do gol. Gol do Hazard. É pra comemorar. Gol no Mundial de Clubes, minha gente. É raça. É amor e paixão. Lá vem o Barcelona. De Pep Guardiola, Alisson. Música da maior torcida lagoana. Ah, tá. Eu achei que era pra mim. Ué, mas tem nada a ver, velho. Nós tá aqui, ó. Tamo numa final de Mundial de Clubes ganhando do Barcelona, mano. Oxe, eu dei dois toques, velho. Para. Dei dois toques. Toca pro Hazard. Melhor jogador invicto. Que golaço. Eu achei que eu ia errar, velho. Gol do Hazard. É gol do CSA. Lá vem mais uma chance. O clube tá muito apelão contra o Barcelona, velho. Os torcedores do Barcelona de Pep Guardiola tá desesperado. Tá desesperado, tá desesperado, ex, tá desesperado, ex. Fala se não tá, fala se não tá, fala se não tá. Lá vem chance pro CSA. Toca pro Hazard. Na trave. Olha a longa bola. Golaço. Gol!
que nunca acreditou se ferrou mesmo. Oh, que nunca acreditou se ferrou. Que nunca acreditou se ferrou. Que nunca acreditou se ferrou. Oh, gol do Memphis Depay. O Memphis sem pai. Mas nós tá aqui pra meter 4-1 em cima do Barcelona. Nós tá aqui pra meter 4-1 em cima do Barcelona. É de 4 que nós ganhar logo um Mundial. Au. E somos campeões do Mundial de Clubes com o CSA Alagoano, galera. É isso mesmo, galera. É isso mesmo que vocês estão vendo. Campeões do Mundial de Clubes com CSA, velho. Um dos clubes maiores clubes de todos os tempos é campeão do Mundial, mano. Isso é incrível. É de todos os tempos. Esse é o clube que tem mais título, mano. E é o melhor. É o melhor, tipo, é o melhor de Alagoas. É o melhor de Alagoas. Eu quero ver se o CRB consegue esse feito. Eu quero ver. Quero ver se o CRB consegue esse feito. Eu quero ver, velho. E aí, galera? Será que nós encerramos a live por aqui? Ou nós encerramos uma live e começa outra pra ver como que vai ser o CSA sem a gente? Hoje mesmo. Porque tá cedo ainda. Eu encerro a live umas 1 da manhã. Só que hoje, eu falei, o clube tá apelando. Ou nós conseguimos tudo mesmo, porque nós foi vice da Copa do Brasil. Ou nós joga mais uma temporada, sei lá. Pra poder ganhar a Copa do Brasil também. CSA, campeão do Mundial de Clubes, doido. Respeita. Ter Stegen, campeão do mundo. O que você falou, parceiro? Tenta ser treinador do CRB e leva até a Série C. Destruiu o CRB? Mais do que já tá destruído? Olha lá, quem quer nós, ó. Só os gigantes, ó. Só os gigantes. É um dos melhores, ó. Milan, Barcelona e Bayern de Munique. Tá, mas tem que encerrar a live. Vou ter que encerrar a live, galera. Barcelona? Reconstruiu Barcelona? Bora, né, galera? 15 milhões, ó. Deixa eu só terminar aqui. Vamos vender o Diogo Gonçalves. Vendeu o Guilherme Arana. Vai que o CSA chegue até a final do Mundial de Clubes, verdade. Vamos cancelar aqui. Então, galera, essa foi a live. Se você gostou, deixa o like. Só que não sai da live, galera, porque vai ter parte 2. Vai ter uma reconstruindo Barcelona agora, galera. Porque, mano, terminou muito cedo essa live, velho. Terminou muito cedo essa live, galera. Muito obrigado. Deus te abençoe. Fica no carinho e até...